El vidente, un feliz noche. A mitad Neida Let Goku, el resumen de Simandi en noticia. Semana Santa, cana relativamente tranquilo. Polista contento con comportación de público. Es aquí vocero de polis, alto inspector, señor Reginald Huggins, avisa. Vabbè, buon di lì, in grande. Tanti differenti controlli, non si visita a me, in differenti parti per IVA, cioè se OUS plus REST, parti per BOU, tanti differenti controlli di traffico, tanti da controllare IVA arma, droga, vai in differenti siti, vai a controllare, tanti un candidato turista da me, che non è sito, non turista, può andare a controllare, che mi è polizia, un tuo politore, o tuo partner, tanto vai BOU, quello che è parte di traffico e IVA caglia, tanti in marcia, ma costa grave, per sia parte un candidato per senso vale controllare 75 auto o 23 per senso vale per differenti motivi, dove ti costa di railways, non tanto ordo, dove ti persone con glass preto, 6 persone con glass preto, dove ti persone con ambulanza non tanto pagare, dove ti fare di sicurezza, dove ti persone con sicuro caduca. E tipo di costa tradizionale, dove in quale sei minimo visa, 23 per senso vale che ripartì. Signor Huggins ha confermato che c'è un caso di sequestro e maltratto di un turista. Sì, non c'è informazione che si dà, ma c'è un caso così, in verità, di un turista con un ladronismo di violenza. Per il dettaglio sta in che deve lavorare. Sì, non so come dire, c'è in verità un caso che mi dà un turista che è privato della libertà. Sì, questo è STSI. Sì, spesso sei in alto, mi sta chiedendo cosa c'è, per i dettagli stanno che deve lavorare, non ho meno informazioni in potenza. Ma può confermare che non è una maltrattezza, è vero? In tutto caso, ma hai informazioni che lo vuole maltrattare, mi sa che è vero, per quello caso lo vuole maltrattare. Se non se mi comprende, però naturalmente, ufficialmente, non tengo i dettagli stanno che sei, e nel corso di via avevo non sta i dettagli stanno. Ultima pregunta di parte qui, le informazioni che non stanno a sequestrare una... La montagna, la banda bau, quanto ha vinto la polizia natura di Hato. Non sai che informazione che dame? Non sai informazione che dame. Se devo analizzare, non so come dire che dame, che è la sicchio, che è la sicchio. E se non devo processare nel momento, anche naturalmente, mi non può, non ho i dettagli, se non sei dettagli, se non ti nel momento, che si qui, può confermare Paolo, se non sai informazione che dame, perché la domenica violenza non playa. Finalmente, il signor Huggins ha advertito una minaccia contro il politico e spiega che deve vigilare la sede del partito politico. Per la polizia in area per garantire l'ordine pubblico durante il periodo di elezione. Non sto potendo messo comunicato a me che non voglio tollerare che non minaccia nessun partito politico, sono membro, no? E di new forma, che mi indesse naturalmente di responsabilità con quel poliziale, con il Ministero Pubblico, tì, e per vedere qua, di sei tamme, sacca un comunicato che mi indesse con mezz'ora che è successo in tutto il luogo, a tutta nota di che ha come investigazione forensico, e naturalmente altro tipo di investigazione a tamme per determinare chi è colpabile, però per dove stamme, per mandare un messaggio con responsabilità con quel poliziale tì, e il Ministero Pubblico, tì, ta, pa, sorpa, e l'elezione anche per tranquillo, in ordine, quanto è responsabilità di essere compiti cabalmente con l'età, ma significa che tu hai più controllo nella sede na, politico, tu sede, e di due cose anche, di una forma non ti permetti di minaccia aggressione contro nessun gente, specialmente nel partito politico. Deve pensare che il clan sacca un comunicato in quale sei tale e non si avvisa tale, e vigilanza dove ti mascherpi e non avvisavo i dettagli se ne tale, non si è complico. Voglio immaginare che è responsabilità che non stinte per ordine pubblico e per sicurezza e si inclui tale e persone anche della rivalista o persone anche della Liga in maniera forte con il partito politico e contro tutto il partito politico significa tale che se non lo vuole tollerare il mio solo ti accresciamo di sé. Cioè, permettimi a sentire, fratello, forse c'è un'idea che avete per fare più controllo che avete fatto in realtà? Ma è responsabilità che non stiamo, non abbiamo visto il nostro tempo. Ad esempio, il Ministero Pubblico, il comando poliziale, che è il jefe del Ministero Pubblico, il comando poliziale, poi c'è un'anno e direttiva non è venuta da noi. Questa è la pregunta, perciò, tra Reynolds, tu sei e da metà, no? Polizia non deve correre, passa, ma stanno dubbiati da vista. Entre otro, ok. Polis non ti cosmas importante e urgente per farsi con cuore o accede
de partido, ¿no? La que partido no me expone en la vigilancia, la que no me expone en la cámara. Por eso, a mí también, que va por el espacio de recae un par de días de madrugada, con un Ministerio Público que va a atender y prioridad aquí. Guarda, dado mente, no tengo ni una vista su responsabilidad, ante responsabilidad que da para seguridad de tu gente, incluso político, ¿no? Incluso en la sede, en la mesa, con la comunidad. Entonces, imaginamos que tiene un proceso democrático en todo lugar, desde el cual yo sé, no tengo responsabilidad, ¿tabra? Cumpliendo la responsabilidad, no tengo solo, en todo caso, para la elección, un costo democrático, para ir tranquilo y no orden. Entonces, naturalmente, no puede permitir que este tipo de cosas suceda. Ningún político, no, pero ningún otro género tampoco. De caso aquí, hay un incendio, hay un tiro líquido y trata de quema un sede político, de cual yo sé también nuestra responsabilidad. Yo me avisaba, me escuché en la comisaría que sé, y tu sede político no está ahí, ayuda a vigilar. O sea, yo digo aquí solamente con polista, se sé, lógicamente, de parte de partido, también, toma cierta medida, no. Punto que sei, non sta combinando, però non sono responsabilità che non stiamo pubblico né. Il processo democratico mestiere guardo ponete un quadro di sicurezza e mestiere vai tranquillo a tome pisato una ordine. Perché devi se parlare, e se è tra poco non stiamo dando. Anto, in un paese democratico, polista, onde se non c'è un terreno, naturalmente come un mestiere pubblico, e se non sto pubblico cabalmente con lui. L'ultimo tema è dos persone manco a morire, quindi si manco non ha identificato ainda. Costanti indicazioni di persone che vanno a riolva nel Kleinhofia, che sono qui in mezzo a casa? Sì, tiene indicazione, naturalmente, però ufficialmente non ha rilevato il nome di una. Significano, non si guarda, siete il Departamento e investigatore che sta dove sei, che non sa il nome, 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 pero tiene momentos que no estoy, no, momentos que no estoy en esta comunicación. ¿Estaba aquí un señor libanés que perdió algún tiempo pasado? ¿Pues no tiene cuenta que pisaste? Un caballero libanés. ¿Un caballero, sí? Claro, exactamente tiene cuenta con tu escenario, entonces también tiene cuenta con él. Atleta Nandi Corsau ha ganado medallas de bronce, plata y oro durante Carif Games. Organizador señor Igor Sencha ha declarado que Corsau ha ganado un score de 8.5 cerca de la organización internacional que ha participado. Boys and ladies, 100 meters hurdles. It is Russell of Jamaica. Russell of Jamaica, leaving the sea behind him. Russell of Jamaica, high behind him. It is Russell of Jamaica. Bom, nós estamos muito contentes de estar aqui. Nós temos uma medalha, nós temos de turcolo, nós temos bronze de, muito mais de 1.500 metros. Nós temos cheio em Bernabé com a beira high jump plata, a medalha de plata. E nós temos Glenn Kunst com a medalha de ouro, com nós estamos super contentes com ele. E muito querer com a Ave também, e dia também acaba o Piduchi. Para Corsau è un esito, per lo che è premio, se non si cade in premio, però per i visitanti non, con una reazione che va da tenda. Bom, ma sa, non sta un congresso a me in ta, che mi da tutte le federazioni per una opinione di Ewega. Come vai? No, ora con nostra visa, con nostra stiamo a bai un tiki d'ordi e medaglia con nostra gana di oro, che mi sta per emozionare per sé. Anto después a señor Sebastián Cou, a Bim Papia, e di nuevo, pues no hay dos medallas, no, un medalla, pues hay dos medallas de oro, un para la organización, un para Glenn Kunz, que me ni, no da nuestra papia, está Sebastián Cou, cual está presidente de IAAF, me esta papia, anto está el órgano más alto de atletismo a work in a Corsau. Pues no hay un voldunde para la organización. No hay un 8 plus. Como você está o walkback, riba e 8 plus? O que está o esforço que você está fazendo para agora aqui, você está ganhando e o reconhecimento? Bom, nós começamos 2 anos passados e dedicação, toda semana nós temos reunião, toda semana nós vamos para ouvir progresso, para acionar, riba papel, contactar com nós, follow up, riba e acionar, nós temos um grupo de trabalho, voluntário, então, danke, voluntário, seguro. Governo de Corsau,
e plus no sponsor anco essa aqui tá para possível então por mesma mira agora aqui quanto e quanto pueblo também apoia essa aqui e nosso hobby contento que sei e nossa espera com o de máscara está na corso e a tarde de apertura e atleta na subi veld bau di musica di seu que que vai ter na clausura bom bom mestre cuba aqui não apa não nós tem basta cos bonita de mesmos carnaval um parte de seu outro beden que menta um sabor de corso ando com caribe combina okay. Quanto é a cerimônia mestre começar a celebração é clausura Setor e meio, nós estamos começando a cerimônia de clausura, então nós estamos com um firework e também a caminha nossa vai entregar a bandeira de Carefta na Bahamas, que nós vamos organizar essa aqui na 2018. Me também apontava um coisa na rabia como para mim, não sabe o que significa Carefta. O que significa Carefta? Carefta está. Vou Google, não? Google. Caribbean Free Trading Association. Thank you, Google. Bien que organizado. Danke para aportar esa aquí y me llama pueblo ainda busando vini. Si busanta aquí den busando va turcos. Visitante Andy Carifta Games estaba sumamente satisfecho con la actividad. ¿Pone bobín, sayon? Well, mío, tata se ha tratado por tiempo pasado. Anto sempre me gusta, tanto me coach certo time na aqui dentro. Então, é eigenlijk. Babini, por o mundo de atletismo. Também foi o mundo de atletismo, sim. Quanto dia, Babini? Babini, tu 3 dias. Como vai? Como vai? Ah, well, eigenlijk sempre também sonho para Carifta da Corção. Tempo me apurba de 13 mundo urbano, com a Antina, na Corção e na Logra, que me despeço para me compreender com Rosalia Sigumi. A buta com tinha um mundo, mas que demais já contento, então agora que já conheci um evento snake na Corsa, tá tremendo. Passa goza imensamente. Mas senti um tique de exterior, riba nível internacional. Seguro. Passou eigenlijk com muita tabaiwa que veio aqui na Trinidad. Então, sim, da Corifta, eigenlijk já acaba dando um nível mais alto mesmo. Que me agora vou ter saque aqui na Nan, vou ter sentido com um, de um mundo outro. Então, conosco a Biba, com ele. Anto que me gusta também está com Bahamas, a vinco Nambres, a seu ambiente, óbvio. Como vai experienciar o público e o corso? Como vai experienciar dentro do estádio? Não está total com a atleta, não. Anto, está tique bem, nós estamos a certa coisa aqui. Anto, nós estamos animando, não somente isso, não que nós estamos a ver que também cai de um prêmio, mas tour. Esse é o que me gusta. Que me que a hora nos une para ir para conosco. Thank you. De nada. Recebo na Carefta. Deporte. Ah, você praticar deporte? Estava antes. Sim. Como vai experienciar o dia aqui? Ah, muito interessante. Com sua auto agora exponer na OPN, então é bom para nós. Como é a organização do estádio? É bom, é bonita, é bom em cada outro. Ele está cooperando bom, voluntário está entrando bom. Você sentiu um tique de exterior ou você sentiu um tique de exterior? Sim, você pode ver, a atleta está performando num nível outro. Então, você pode ver um versículo, você sentiu a fome da verdade. Qual é a compreender a importância de Carifta aqui? Minha espera. Minha espera. O que você sentiu de exterior? Falta mais ânimo, sim. Não se me sentiu minha mais? Sim, bastante bem possível, mas meu. Muito bom. Danke. O que você atreceu na SDK? Que atrecemi, era atrecemi back, aqui na minha de história back. Sou me meta tá um amante de atletismo, me meta mais do meio, então me recordar isso me fira o aqui. Então apoiar não sei nem nada me. Como você sentiu você estar dentro do estádio com tour atleta internacional? Hope great. Pode querer nós na Corsa a compreender a importância de eu ir aqui? Me tenho obedecido para não compreender, posso me ter querer. Mirando a situação onde eu estou aqui, que trato com nossos atletas na montanha, eu quero que compreender a mensagem. Eu quero que despeje a atividade que dá essa mensagem que chega. Nós temos que dedicar mais tanto a nossos atletas. Ajuda-nos com coisas para quando você feita mina que seja. O mais importante que me sponsor não, você sponsor atividade não, de alcohol não, mas softball que se não me dá contra não, só me dá gosto de deporte. Pero fora tipo atleta não me sou pejudo, se vou aqui muito não já for, quando fisicamente tá, foi de nós que me muito não falta roupa e proteína.
Quanto spera che sia un stimolo per il futuro? Mi spera, come mensaggio me lo llega. Te llega sicuro? Sicuro, sicuro. Anche? Anche, papà dame. Hobby bon, che non può rapone alga sin nella corsa, pa despa tu rende poi senza esperienza che che sei ta. Vota chiere nos a comprende importanza di Carifta Games? Mi te chiere così, mirando quanto ende bini, mi te chiere cu, anta comprendendo cu, atletismo des misteri ma sosten pa nos por promuve nos, e mucha nan tambien sostenenan de deporte aki. Vos nabi in quinter famiglia? Casi in der famiglia, faldo dos ma. Dos ma chiquito, sì, sì, sì. Conduci ta pa bini un evento di deporte cu famiglia? No, è tremendo, vengo con la famiglia, per sembra, ah, potete mirare, c'è un futuro di cose, tanto potete inchietti che ti chiedi molto l'anno, di me sta l'anno, potete l'anno, tanto potete l'anno anche parte di deporte e da me. Potete sentire come stai di massa di attività che è insufficiente, no, corso? No, mi te chiedi, mi stai di massa, sì, mi chiedi, mi stai di massa, non c'è un po' più massa potenziale che tengo sali, tanto non c'è un po' di affobacco. Ah, ma si deporte? Sì, ma si deporte, ma si baseball. Ma si tennis per me, spesso ma si baseball. Non pensavi mi babacco pensione cava? No, no, mi babacco pensione ainda, se no. Ma ti tengo condizione anche tu vai? Sì, ti tengo condizione per treni, molto lungo di bene. Jamais, Parlamento di Corsò ha deliberato con il ministro presidente Gilmar Pisas e il ministro di Finanza Lourdes Alberto l'investizione finanziaria di Corsò. Durante la riunione parlamentare, il leader di Partito Nazionale Humphrey Davalar ha esigito esplicazione di declarazione del ministro presidente Pisas con Corsò da bancrut. Presidente, mi prima pregunta da governo tá? Se il ministro di Finanza ha espresso una nota di vir de cortar a taxa de 2016 aqui, se acaba, está tendo um encontro com o CFTI. Então, também me quer perguntar, também me sora sua opinião, que está sua conclusão, que ela saca riba o aeroporto aqui. E também, professor, se me, também com o Biden, detalhe o aeroporto, e ora é basa arriba lo que não tem den e report aqui lo que é conclusão que o senhor ministro Mesa saca por di report aqui me que pontra si senhor ministro está traindo arriba um wise exemplo pro tempo 2017 anto que dia nos vou forwar esse aí é o parlamento. Voorzitter, de dia na aqui, nós atende grito na expressar para o honorável primeiro-ministro de Kosovo, Kosovo está em bancarrota. Me questa se é expressão aqui de nosso primeiro-ministro, como ministro de finanças está compartir a opinião, se está se é para dar uma explicação, mas leu com essa aqui está em cada outro. Mi che sa di primo ministro, signor Pisas, onorevole signor Pisas, mi che sa che l'espressione è da passare riba Kiko, concretamente, e l'espressione del medio di comunicazione. Forse, finanza pubblica sta dipendendo di molti aspetti. E bom por saca aspecto não foi outro, ora porque relatar e relativar em cada um outro, se nós temos tocort, nós temos déficit, etc. Que se não, para sombra, experiência, a mostra não só o PIBA, e maneira que o governo sua entrada não, e saída não está tomando lugar, vou apanhar com o momento não, coloque babo growth, vou apanhar com a situação que vou mexer mais sem. Per vou apanhar também com o que Bobo Crowd, dor de certo costa que não atuma lugar, vou apanhar da sobra Macen. Então, tem um quadro aqui, ali para 2016, bota mira que o CFT está trazendo adiante, por alto para o que está falando, diz que sempre me se flop. Durante a reunião parlamentar, o líder de MFK, Gerard Schotte, a questionar o Colégio de Supervisão Financeira, esta CFT, acusando o Colégio de Tamidi com 2 mil. Em 2012, o reporte aqui do Banco Central, que está o Annual Report 2013, a indicar que o DTMP, o Gabinete Schotte, estava a ter um decorte de 35,5 milhões.
Até para aqui na ano, senhor presidente, arriba página 4 de annual report. Anto, no momento, já acaba dia 3 de junho de 2012, e mesmo um CFTI para 35,5 milhões de florins, a Claba cursou uma instrução financeira. Como o CFTI está papia, não ansa assim aqui dentro do reporte, aqui dentro é aviso de 17 de março, sorry, de dia 5 de março de 2017. Para sobre a CFTI da Bisa, da toelichting van de nog te realiseren baten in de UR is sumir, waardoor onvoldoende voor het CFT was op te maken in hoeverre deze baten met zekerheid zullen worden ontvangen. Kemen, toere projection aan die entrada dan goed erbij trend, dat denk ik die kopieer, dat sumir uitgelegd dingen uitvoeringsrapportage. Senhor Presidente, estranho, pueblo de Corso, estranho, pero com rustig CFT te reaccionar awe no momento que tinha outro governo sinta de outra tendência político menos pueblo mais grupo nan de poder anto te resultar que agora que CFT unta acto que é fervor que estava da tinha na ano 2012 contra gabinete de pueblo como digo mira to corta aqui versus pronóstico nan atrove senhor presidente com nota indicando que o tabaitim entrada na segunda etapa de projeção. Mita raia CFT, hobby passivo, senhor presidente. Tem motivo, senhora minister, governo de Corso, para que o CFT está sendo passivo, mientras está constatando que corta grande de hobby milhão florim? Também, senhor presidente, não estou hobby preocupado com a fiança de Encelar. CFT te indica que é 33 milhões de florins de Encelar, mas ter wordo verwer de begroting de Corso. O que é que significa? Me que tende de senhora minister, o que significa verwer 33 milhões de florins de begroting de Corso? É significa menos 100 para enseñança? É significa menos 100 para infraestrutura de nos caia de Corso? É significa menos pouco para justiça? É significa menos cuido salubridade pública para o nosso país, no momento que o senhor ministro tem que vai ferroar uma mal decisão de governo anterior, de begroting 2017. Me que sabe, ministro, Kiko Kemen ferroar 33 milhões de fiança de Encelar de presupuesto de Corso. Senhor presidente, também nos toma nota que o loan and income belasting está bajando em vez de subindo. Según parlamentario Edward Bram, gobierno lo va a explicar que Corso no está en bancarrota. En el mismo momento, Bram te enfatiza que la situación financiera está muy crítica. Bram te pide para una evaluación de efecto negativo con medida financiera de Tabatín. Señor presidente, un gobierno estabil, verdad, mister de un finanzas público que está estabil. Europa já é governo que está estabil aí, e finanças públicas, um derivo papel, MCT tem finanças públicas que está riba papel, sim, mas MCT zoro para ainda não for, então é cidadão não também, tem o proveito de carteira de pueblo, para ser uma carteira de pueblo, tá, senhor presidente. Senhor presidente, me atende diferentes perguntas, entre outros, de senhor Davila, tocante de bancarrota. Algo que, segundo, eu vou explicar. Vamos explicar em passado, mas me quero nosso ministro de Finanças vai elaborar e saque com nota sine, com só nota de bancarrota. Me quero diferente persona, incluso o imenso ministro, a sala de BCC acaba. Mas sim, é situação crítica, senhor presidente, e dado o momento, bom, você tem prioridade, uma prioridade num certo projeto, não? Anto, em medida, não? Com a hora tomar de austeridade, tem último quatro aí, não? Que, mestre, quizás, até a hora de reevaluar, para trazer alívio para o povo e para o senhor presidente. Nós, mestre, de acordo com a situação, está uma situação de preocupação, mas, da vez, agora, eu vou botar uma pessoa que sabe como balançar
totalidade, senhor presidente, para com coração social. E é ministro que nós temos, senhor presidente, então ministro de nós para nós e que lo governar junto com nós senhor presidente. O ministro para turende, não somente para a oposição ou coalição, mas e fora ante um povo que tem necessidade, senhor presidente. Está fora de ponto de vista que, senhor presidente, me quer questão de quizás outros imagens, Lubin, como são a certa lei, adaptação de certa lei, senhor presidente. Passou, se não se papia de estimular caso próprio, para botar o próprio caso, dignidade, o caso, o próprio caso, e agora vamos ter bem com certa adaptação de medida não de austeridade que agora tomar, último quatro anos aqui, que não há resultado de um bem-estar social para os povos, senhor presidente. Onde estão conosco, a me segura que bem conhece, o moção, senhor presidente, tá, é questão de underhouse, custom, manutenção de bocas, mas está aftrackbar, senhor presidente. É um luf, é estimular para o tipo próprio caso. E outro, tá, é aftrackbar de brandversekering, senhor presidente. Isso também me quer que, dado momento, você pode dar um luf tremendo na nossa vida, dando não, para estimular, para ter um próprio caso e sobrecer para se certa outra coisa, para sim, para estimular a economia também, senhor presidente. Algo outro, senhor presidente, que eu vim com ele, tem questão de ajustar e ondurar um saco de belasting. É um forcapto forma, é uma forma de formar um belasting que me quer resultar em algo positivo. Partido político FOL panta reclama vandalismo de propaganda político. Segundo Anthony Godet, arriba mesmo um dia que o partido FOL PAN apone sua bandeira na político na Berg Altenar desconocida a Kitanan. Anthony Godet acusa Partido Nacional de Esaki e ta exigi não pa pone bandeira na Berg, sino na ta quites na de Nacional. Que ta de lamentar, wa por exemplo, na base de bandeira de hoje em Ana, nossa ponte bandeira ayer, ainda que não se denunciar o Partido Nacional, caminhar algum roubo, que tem álcool, que está bebe, em vez de não, não instrução, de não, que paga não, para ser bom xuxa não, aqui está toda nossa bandeira não, barrando, de caso que não, berg alto não. Claro, nós vamos bar na bandeira berg, para se não visa, não acho um lugar, outro acho que houve, então de caso não, para, não, para evitar, de mesmo coisa não, de outro partido. Nós não estamos a nenhum partido, nós não queremos tampouco para nenhum partido molestar nós, que nós achamos que nós destruímos. De caso não, nós lamentamos, acabar de pedir acaba para stop de caso não papa há se dar na outro de caso não bom esse mexe o coço contra divo não se põe dinheiro com o amor o carinho bandeira não de caso bada de mercado na chega de casa ele pita mãe é roupa na que não é muito amor na que não está bebe fuma de caso não está roupa não está ilegal também de país que de caso não a dizer bandeira frente para andar aqui rato de caso não e of manhã domira com nossa banda bandeira of de caso não está aqui da bandeira na chega de frente para me se põe na back para sair aqui tem paz e tem dado de um país no mínimo um ao de caso não os contra divo lá o coso outro para e respeitar de caso não coso outro end of partido de caso senhor Godet acusa nacional de aqui ter bandeira na aqui senhor Anthony Godet tem prova de isso aqui correto na vista nada de Kate Martina e de caso não me chama que rato de caso eu fui dar falar de líder nós temos bom relação nós temos amizade hope bom entre amigo dar falar e de caso não não para bem outro e de caso Kate Martina seu seguidor não dia mais algum ilegal e também algum roubo está bebe álcool e era então que é tipo de influência álcool na minha casa com nada não dia mais aqui rato não vai parar não então o ato meia hora de caso não me põe bandeira no back afinal sou bar tu bandeira back de partido nacional para cima não mexe com coisa ainda e de caso não respeitar coisa ainda do país sendo visa partido nacional se lembra não acho um lugar que para outro acho como que me está o ato meia hora para não pôr a bandeira na back de frente do of nosso bar, tu bandeira back de Partido Nacional da Berg Altena na Bada e Nano. Chara Soma Rinta começa que tratamento de caso máximo escute caso para sacar a foto quente autor na intelectual de caso de assassinato de senhor Helmin Wills.
Después de atender tanto señor Elvis Cuevas, que te sunco asesinar señor Helmin Wills como señor Bernie Nini, Fonseca que te sospechoso que lo mestre a un encargo para ejecutar el asesinato. Fiscal Rep atende su registro, su realma Miguel Tin y detalle. Awe, 4 años después del asesinato de Helmin Wills, no está delante un fase nuevo. El asesino Elvis Cuevas ha quedado mientras tanto condenado. Ahora toca turno a middleman Bernie Nini Fonseca. Policía y Ministerio Público hacen turcos de la alcance para traer la verdad delante. En nuestra opinión, tiene a base de dossier actual suficiente prueba que Fonseca ha sido culpable en la corresponsabilidad o provocación de asesinato, mata o flaga mata Helmin Wills. Es aquí donde ha ejecutado un plan adelantado traja. Por de diferente declaración de testigo, entre otros de el propio Cuevas, está saliendo claro el rol de Fonseca. Jorge Amalodín y Robbie Dos Santos está ser sospechado de una Fonseca en cargo para buscar un gente para matar Wills. Junto con Luigi Florentina alias Preto, el ajur Cuevas para matar Wills. Fonseca y Florentina afungen de manera un macalar para matar Wills y organizar el asesinato. Florentina a tener contacto con el culpable finalmente y Fonseca con Estanco a Duna en cargo. Fonseca está un hombre grande tras de pantalla con un rol crucial. Dordi asesina a Wills, arranca un hombre querido for de su familia y for de el proceso democrático. Justamente ese está la intención de Fonseca, cometer un asesinato político. Antonio Dordi comete esa que mes, pero Dordi cobardía la otra gente hace el trabajo. Cuevas estaba la pistola de man de Fonseca. No el pueblo soberano solo apera su líder, pero también corso que estaba la carga su líder. Es un que comete el hecho condenable a que de liquidar un político merece de recibir un castigo largo. Bala y violación nunca no por toma el lugar de palabra de una democracia y un país de Estado de Derecho. Corazón, tengo día de agua de shock ainda dor de asesinato. También para el motivo que no arriba tu persona na responsable ainda delante de Mesa Verde. Fonseca está ninga de duna cuenta y razón y está ninga de duna claridad de investigación. Con eso aquí, esta estroba e justicia que Wills, su familia y comunidad merece de haya. Fonseca ha quedado condenado más viaja también después de hecho aquí. Fonseca nunca no ha mostrado duele y duda moral, ahora él ha recibido el encargo de repartir el terreno que ha conducido al asesinato de Wills. Tapese, el Ministerio Público verdaderamente lo ha pedido un castigo máximo de 30 años de caso de Fonseca. Pero conforme ley, Mester deducía el castigo que él haya recientemente de 4 años. Pese a la demanda de OM para Fonseca, está saliendo 26 años de castigo de prisión. La investigación de caso aquí para determinar es que el encargo está continua. Buena investigación está un trabajo delicado y está toma su tiempo. Mientras tanto, ha pedido Venezuela extradición de Yamalodín también para su envolvimiento del asesinato de Wills. Tiene ainda suficiente posibilidad para acumular prueba. Tanto en que esa quita de caso, no está stop en investigación. Para en noticia, Amita Surrealma Miguel. Según señor Albert Wills, román de difunto señor Helmin Wills, turcos a mostrar que el señor Nini Fonseca está un mentiroso y que seguro está metido en el caso aquí. También la declara que él espera más detalles específicos por la declaración del señor Elvis Cuevas. Durante el tratamiento, Cuevas ha pedido familia del señor Helmin Wills perdón, pero no estaba de mostrar ninguna emoción y señor Albert Wills te quiere que su perdón no estaba de corazón. Me saco de más tanto acusado de caso aquí. E última conversação que eu tenho com o fiscal, ele me disse que não está acusado. Primeiro, não tem nome para mencionar. Se está um, dois. É o nome de outro ano, não? Sim, sim, outro acusado, não. Que também está eigentlich metido dentro do caso. O que passa é que a mão será admitida lá no terreno de que o atira, o qual ele não havia passado. O que passa também está que ela tem algum curso que ela quer que. A passa, porque aparentemente, tu e dois outros ainda estão mortos. Uma bola de morto, preto de morto, que ainda isso está, é protagonista, qualquer bibo, foi inteiro e coque.
Anto esta señalando que está niña a 13 siempre, con la vetume, seca preto, con esta bodyguard de preto, a bodyguard preto. No, ya en tu recién, el año 100 mil eldo, que me será en 250 mil, el apide familia en la despensa, pero lo que la hace, usted también te interesó, bla, bla, bla. Pero, vamos a probar un tiki más tanto cosa, vamos a probar que le te puedo explicar algún cosa más, que pasa el día en el día, por ejemplo, con el correo que hubo, con el plan de interés de asesinato, donde la arma. No sé detalles así, pero nada de eso. Prácticamente le pide familia despensa. Él hace eso de facto con Lomba, familia está sentada en tribuna pública, me sacuta para logísticamente no puedo vivir Lomba o eso, o está consciente. Pero en todo caso, él le hace un costo cortique, me saco despensa, está arrepentido de lo que le hace, el daño que le causa a la familia, el dolor y el sufrimiento. Esa aquí está una manera correcta para decirle para la familia? No, no quiere. El gay que vuelve su actitud sin esta idea, estaba tan bruto, bruto, casi, estaba tan come abogado, padre, escuchaba tan su abogado de un tiempo. El gay que está joven, es tremendo peor, entonces lo que el trasilante para mí, no tiene peso. Para arreglar, voy a pedir a la cara, voy a decir a la familia, hey, sorry, mientras que era si es aquí, pero los otros dicen aquí, ya, pero dos, tres frases, sin contenido, en la muestra de emoción. Amén, para mí es lo que le visita a pie, para la familia. Y aparte, ni Fonseca mesmo, ni Fonseca de facto, no estaba presente en la sala, pero sí via videoconferencia. Es cierto, ganas, en fin, es meta trouxe palabra. También es un grupo de gente, no te avisaba con un otro amigo, te contaba inteira una historia, otro fue de esa mesa con tu papá de él, que me trouxe un cierto ganando, un cierto tirador de pará, criminal barata. Não sei quem é usando aqui para matar meu irmão, mas foi aí que eu estou com a direção que nem você quer su direita, deep dentro. Para o repórter de CBA, Yves Cooper, não estava tendo surpresa durante o tratamento de caso Maximus. Finalmente, o senhor Elvis Cuas a declarar que o que ele declarou fora de primeiro instante estava correto. Da MS, de cinco assassinatos, senhor Helming Wills, riba petição de senhor Nini Fonseca e senhor Luigi Preto Florentina e coautor na intelectual da senhor Jorge Yamaludin e senhor Robbie dos Santos. Não estava tendo uma surpresa, passou dentro do transcurso de 4 anos que nós atende a tua versão, nós estava já quase seguro, quase 100% que Elvis Cuas mesmo assassinou Helming Wills. Pero ahora el bien, anto el ha la tour es mentira ranga den, visa cu den el mundo de criminalidad oran detener bubonta conta turcos pasó bota pues como dice acabo curva fue ten al final el ha ni confrontado con 4 años está ganando su yunan que está en otro bau ante yunan de punter que ya está bien cas ante la año que tuvo mucho hopi el ha ganado anto le decidió ahora aquí que está bien conta y cos manera está no lo olvida cu el admití el asesinato fuera en primera instancia. Después él cambia su versión, de la para de un no, tiene una casación. Pero ahora que él viene back, entonces la visa, es cuestión como declarar así en antata. También me es a tirar y mata. Hubo tiempo que le pregunta si estaba sat quien estaba y mata. Nos de prensa, estaba teniendo impresión que ahora él llega y va, él haya indicación, él haya explicación de quién me será asesinado y él tira. Pero ahora la visa que estaba sat de un día adelantar que Helming Wills me será asesinado. Seca que ela aí é abdrahta aqui. Na minha pensa bom para soltar roupa igual se ela visa. Em todo caso, Luigi Florentina defunto preto junto com Bernie Nini Fonseca. Aparentemente Nini Fonseca está esunco a ganhar o plano, anto preto está batendo sul opion e palavra que o as usa a ué que me diz não dos. Anto quem está batendo é tata espiritual, é autor não intelectual, é nome não que tem mencionar ao e den corte com declaração não tá Robbie dos Santos, Jorge Yamaludin, é dois nomes não é Abini Beck. De como tem mencionar é dois nomes aqui, passou é nome não Elmer Wilson e Carlos Monk que também mencionar também não Abini ao e há dois nomes não a mencionar. Mas eu tenho que ter uma hopi gente a declarar, ou esta lesa declaração de hopi gente, há se hopi pergunta, então é nome de Robbie dos Santos e Jorge Yamaludin Abini, de diferente forma, back delante.
ti más testiguave, ta tiene más gente cual testiguave. No, abeta Berni Fonseca so. E caso ta ribun un tempo hopi alto, questa ha si hopi pregunta, avvocato Maria Vaders a defender Berni Fonseca con ta su cliente bon dor di hinca, of tratta na hinca, Elvis que was den un tiki per ta. Questo mi sarà l'attenzione di Maria Vaders, che in questa pregunta non è duidelijk, che io stavo eccitando, che io stavo rabbia, in maniera che l'avvocato Maria Vaders che in parole in sua bocca. E tutte le cose che sono un'altra buona, che sia un avvocato un'altra tra. Che c'è il momento là. Avvocato signora Maria Vaders, che è incaricata della difesa di signor Nini Fonseca, ha dichiarato che durante il trattamento di caso, il juez non ha abbaiato in profondità. Stava in confusione in differenti occasioni, come il signor Nini Fonseca non stava a comprendere bene quello che il juez stava appuntando e quello che veniva a sacchi già viernes prossimo. In varie occasioni, il juez ha l'attenzione di signora Vaders per motivo che la pregunta non stava a fare nel testigo non stava specifico. Il juez non ha molto di più il caso, se ha avuto il problema con il mio cliente di una certa declarazione, però se anche ha abbastanza flotto, anche se ha anche una confusione su quale il juez stava a puntare in differenti momenti e non ha comprenduto Shen. Per me spera e tabata toch duidelijk pai geweest om te aanmeten met lo bimbek riba e sei ding e defensa. Lo che mi può bisa tame over di dus e decoration di kuas awe, mi ha sei notabata nada nobo, e decoration ku e la hasi awe tabata existi kaba, e la declarai sei varus via den passato kaba, en to asta dus ku e declaration e la bycas. Dus awe non so bol betende mesu in storia per con un'altra versione con nota quadra con la quale ella declara per me. Quale è la declarazione con nota abbastanza duidelijk? Ja, eigenlijk tussen de declarazione en nota duidelijk. Dus cada vez è cambiato la declarazione, cada vez è papi algo altro. Dus awe a trova non si attende una declarazione e ella volve a cambiare cose. Dus. Wees alle signora Vader su attenzione riba algum punto. Che ha passato ora? Bom, a me tabata si pregunta na e testigo, ento e testigo che men a me tingu e nota comprende mi pregunta na a me tingu ne mas informacion, pero ias mi pregunta na tabata tapa e me contestami, ya, kiko e sa ento pa mi no giele. E ento e nan black bar e la rabia. Po sopra e che me ne non sa chi comita pa piano di genere, ento e tobi se non dati niun palabrasion con OM, mentre scu e messa firma. Dus ento ora ma hanno le ding e gagnamento e la sali rabbia. Ento e ora e questo mi sa mi no, però mi messa ta mas specific, ento pa mi asi e pregunto in un'altra maniera, pa e supuestamente comprende mio. Pues u estaba ta di acuerdo con e? No echt, però che me pa tres, pa no tres confusion, ento pa non la rabbia mas. Per se eigenlijk echt wees abisami. Ministro presidente di Corsao Gilmar Pisa sta desmenti quella bisa che Corsao sta bancrut. Secondo ministro presidente, in un momento non ha bisa che Corsao sta bancrut. Secondo Pisa, è la bisa che Corsao sta praticamente bancrut. Pisa declarando del Parlamento di Corsao già webs ultimo. Signor Presidente, a me praticamente mi non tabai hopi per rimarchina, ma mi tabai semplicemente riba e pregunta cosa si demi direzione, quello che tratta è espressione come hasi, durante il ruolo di prensa che mi non abbia visto cosa sta praticamente bancarota. Di me nostra politico, contricante non politico, a cui hasi in un senso, signor Presidente, che mi non ha e parlava praticamente bancarota a fuoco. E parlava praticamente fuori e non ha seguito la bancarota solo. Signor Presidente, come va bene come politico, potremmo chiedere tranquillo la situazione e nel momento che vai in spazio, potrà e chance per illustrare chi può fare. Signor Presidente, attualmente mi sta ministro di dos ministeri, anche un che non sta formando un team sicuro di cui altri ministri stanno, di quale non sta un samo che ma c'è un buon mese con altro.
Según ministro presidente Gilmar Pisa, hasta el momento que estaba de busca solución por falta de fondos para financiamiento de estudio de la región, abinja en saco la gravedad de la situación financiera del país. Señor presidente, me quiere explicar cómo llega la palabra. Así que el ministro, si no estoy acuerdo, es parte del banco de estudio de la región. Ministro, el gargato de enseñanza, bendilante, le dice que el abrazo su huiswerk, de cual le viene constatar que de su ministerio prácticamente no tiene ningún déficit de poder subsidiar el estudiamiento de regio. El acercarnos y van a conocer llega a una solución para eso aquí, de D4E, nos ha comenzado a sondear junto de ministerio el presupuesto, de cual nos no está para mirar camina nanco nos por haya ribe por clothing posta nanco camina nos por haya finanzas p de cual es por la cera edil de cual no está para subsidiar open up para estudiar de regio que está algo más importante en el momento que nos donde por clothing posta nanco ministro de finanzas nuestro turno a llama SG para el abini de meses, somos el ámbito nuevo de finanzas y para junto no se llega la solución. Señor presidente, grande estamos dando sorpresa, ahora con gente style, no está pisando SK, cuatro Houghton Sports, no está mirando con Lotin CNBC y su contexto está con NOR, Lotin CNBC. No se puede repetir un otro por Houghton Sports. No tiene CNBC. Otro por Houghton Sports. Tampoco tiene CNBC. Que bien, señor presidente, tanto iba con uno disco, iba Capital Dins, dado momento resulta que no tiene 100 para nos poder poner apenas 3 millones extra para asignar ahí, nos poder hacer 4.4 millones que estaba necesario para asignar para estudiar en el regio. Y nada nos puede constatar que tem 3 lunas de tempo, manejo financeiro desastroso ao lado de bar para o presupuesto. Passou uma assina 3 lunas de tempo, não tem nenhum 100 extra para porra assim. Costan na bienestar do povo aqui, maneira de estudar, por ser disponível para estudar de região, não é um problema sério. E hoje nós decidimos de vai contra Kiko Assosode com a cena. Duramento de trabalho na renda não adequada para motivo não político está e a causa roupa danho financeiro na governo de Corsol, segundo o ministro de Finanças Lourdes Alberto. Segundo o ministro, tem roupa e renda riba puesto não por exercer e como tal está costa o governo roupa sempre paga outro renda assim e trabalho não. Nós temos agora aqui também, nós temos que atender agora aqui com formação e planning para o nosso personal. Lamentablemente, nos mester constata que dor de plaza en político que asoció desde el pasado, una agenda personal nan, que no está full capacidad, riba posición nan, que estaba requerir más capacitación, nos no por así el upgrading necesario manera mester ta. Pasombra nos está marana en Minecraft que nos tiene. Spin-off de Esaki, lamentablemente, bota Janiel back. De bo gasto nan di consultancy que está sumamente alto y bo gasto nan di ingehuurde krachten y nos nota papia mes di e parte di warneming pasombra si bo noti e hende riba e puesto bo tingu sorg toch pa e trabao wardu hasi y bo tingu pone e eft pa sorg pa ti un hende e inana pasiele y e hende e bo tingu dunele e warneming manera leita stipula. Dios, y parte aquí también está costando nos aparato bastante placa. Ma, un día pregunta nada más con nos ajaña, estaba de aquí que te verwachten para la caja de gobierno y el cobro nan en realidad. Mi tengo visa, es que me está refiriendo aquí en la lista que ainda no está en vuestro poder. Bota mira que es bajada de manera más visa a entrada na a queda con un déficit de 18.8 millones atrás, riba lo cual ahora pronostica. Esa que ahora causa mayormente de un post de wins belasting. ¿Ya?
bo pos di wens belasting akai atras pa 29.7 milyon riba lo kual awardo pronostika. Awo esa kita enlustra tambe ku kisas kompanya nang ashoif na wens na narvoren panang por a hasi uso di hecho ku nos belasting tarifa nang abaha automaticamente nang apaga menos wens belasting deng ay nang ay deng ay pasa, pero e porta tambe tin su repercusión ku lo cual ku nos pensa ku nos compañía nan local lo has na ganashi akai completamente atrás ribe perspectiva nan tom mut butando ku nos ahaya menos entrada pa ku e parte di wins belasting. Ministro di Petrolio e Mineria di Venezuela, Nelson Martinez, lo viaja pa Cochopa convence Cochopa la PDVSA sigui manejare refineria Isla. Asina ministro presidente di Cochopa, Gilmar Peck Pisa, sta informa. Según ministro Pisas, PDVSA lo no adquiere que Cochopa lo ajaya un inversionista manera Guangdong Zhenron Energy que está claro preparado para modernizar y manejar refinería Isla después de 2019. Bom, assim, eu sou o diretor novo de tua companhia de PDVSA, o senhor Blanco, de qual nós temos um pequeno smack em Buzuco, mas não sei mesmo assim. Nós conversamos base sobre o aspecto de refinaria, de qual é o interesse de Guangdong Zhenron. E essa tem acordo na firma para a continuação disso aqui. Não estou um pouco escéptico, me tive sabe saber, não estou um pouco escéptico, no sentido que eu quero, não lo quero que 2019 não me siga manejar. Eu referia para também, não também penso que nós não há um seguro, um multinacional que quer invertir em nossa refinaria de LA. No momento que PDVSA não está na mesa, só mandando visto que não há de involucrar de trajeto aqui. Então, não há de também, não tem bom comunicação com a China, até de qual é ministro que está encargado com a cadeia energética aqui de Venezuela, mesmo vindo um visita oficial, que ainda assim não chega na palavra Xonan, com também chega na outra para a continuação de PDVSA. Se for perguntar a mim aqui, PDVSA está pensando que praticamente na mesa o que queda seguir manejar. Então, nós temos quando serão na mesa aqui também, que me algo que nós temos que canalizar mais bom mês, para estar em win-win situação para nós todos, de caso aqui. Pero maneira a situação está agora que o contrato acaba na 2017 com o PDVSA. Então, você tem a possibilidade de tocar o PDVSA por quê? Não, aceita não desejo, porque o contrato acaba, aceita seguro, então aceita não desejo, muito que para alargar, porque muito que o ministro de maneira que encargar com a cadeia energética com o Bingo Sol, no momento aí, muito que ele não quer ser oficial, então, no momento aí, como vai bem, a parte do teu aspecto, quando você não, o que compra petróleo seca não, você está mais seca. Então, de quatro, eu me quero que nós me chegue com tu três na mesa, explicando para ver se nós temos um pacto estratégico que eu também investi roupa milhas de milhões de florins de nós. Então, nós estamos ele para seguir com o NAN. Tem uma indicação, acaba com um plano, acaba que o ministro de Energia de Venezuela vai visitar a Corso? Bom, não avisamos aí, não avisamos aí, que o mais pronto possível, mirando e speed que tu costa vai, não que está na mesa a mesma hora, para assim não negociar isso aqui, mas que tenha a notificação via de Consul venezuelano que está aí, então nós estamos pendentes de passar assim, para me estar mirando a envergadura do projeto e liga que está aí, me estar querendo que está mais liga que nós estamos pensando. Governo de Cochota entregou 6 casos de projeto 134 casos social. Segundo Arthur Kahn, diretor de Fundação Casa Popular, depois de 25 anos, o governo une força com a Fundação Casa Popular para trazer casa não social. O que está esse projeto especial? O que está especial é que depois de 25 anos, o governo, por fim, junto com a FKP, a joint força para nós trazer casa social para a comunidade aqui. E esta parte de um projeto de 34 casas social em diferentes bairros, caminha com o governo da Soro para o terreno, o governo da Soro para a infraestrutura e o governo da Soro também para o financiamento. FKP a percurar para a parte de desenho, engineering
y es parte de ejecución. Y de meso se hace junto con diferentes otros contratistas chiquitos, con AWE nos porta que no presente para hacer entrega. Dice que rato el ministro está entrega llave a un de feliz habitante. Ahora que yo tengo un tracaso social, está sin que tengo país. Esse aqui está um exemplo de como está possível. A dura mais de 25 anos, mas eu não a mostro com o por. Ela inicia com outros dois ministros que eu vou mencionar agora, mas eu me tenho seguro que o bom manejo do ministro Córdoba, que nós estamos seguindo também, ele vai me assurar e ela avisar-me também de uma conversação que nós tínhamos no ano passado, e que traz o PICAS, tanto que traz junto com a Fundação Gás Popular. E assim aqui nos chega na final de E Resumen de E Notícia. Um feliz noite.